Que é 600. Aquele galã lá da Sul lá. Que galã, aquele lá que é apaixonado pela Sul lá. Qual? Irmão da coisa. O irmão da coisa. Que coisa? Da... Ah, coisa. Coisa. Mãe dela é o nome. Irmão dela? Ele anda assim, ó. Aí, ó. Como é que é o nome? Ah, é mesmo.